Nós estávamos presos nas trevas, caminhando uma perdição. Pelas sendas ardis com algemas, prosseguíamos na escuridão. Nada em nós poderia salvar-nos, todo esforço seria em vão. Só o Pai poderia livrar-nos, e o fez, deu-nos o seu perdão. Ele nos libertou, Ele nos libertou do império das trevas. Pôde nos livrar por Jesus, pôde nos... Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz, aquela paz que excede todo entendimento humano, aquela paz que está acima de praias, de lugares pitorescos, calmos, de montanhas e vales, aquela paz que está acima de um paraíso natural. Por mais que você procure em algum lugar, não há paz perfeita senão a paz que Deus nos dá. E a minha Bíblia está aberta em Ezequiel capítulo 37, aonde diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor, e o Senhor me levou em espírito e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos. E me fez andar ao redor deles, e eis que eram muito numerosos sobre a face do vale, e estavam todos os ossos sequíssimos. E me disse: filho do homem, poderão viver esses ossos? E eu disse: Senhor Jeová, tu o sabes. Então me disse: profetiza sobre esses ossos e diz-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Jeová a estes ossos: eis que farei entrar em vós o espírito e vivereis, e porei nervos sobre vós, e farei crescer carne sobre vós, e sobre vós estenderei nele, e porei em vós o espírito e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Então, ouvintes, a Escritura ainda continua dizendo que ele profetizou e deu ordem, e um ruído enquanto eu profetizava houve, e eis que fez um reboliço, e os ossos se juntaram, cada um osso ao seu osso. E olhei, e eis que vieram nervos sobre eles, e cresceu a carne, e estendeu-se pele sobre eles por cima, mas não havia ainda espírito neles. E ele me disse: filho do homem, ó, profetiza, profetiza. E o Espírito do Senhor veio sobre aqueles ossos, e diz: vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre esses mortos para que vivam. E profetizei como ele me deu ordem. Então o Espírito entrou neles,
e vieram e se puseram em pé um exército grande e extremo. Então, esta é a palavra do Senhor. Aqueles ossos secos naquele vale que o profeta Ezequiel viu naquela visão. Isto foi uma visão que ele teve. E esses ossos secos, ele diz que era Israel, que era o povo que estava seco naquele vale, mortos em delitos e pecados, por rejeitar a Deus, por rejeitar a misericórdia, por rejeitar a graça. Aqui está, ó. E me disse: filho do homem, esses ossos são toda a casa de Israel. Estes ossos é todo o Brasil, é todo São Paulo, é todo o mundo. Estão secos, não tem Deus, mas Deus está chamando um povo hoje para se juntar a um outro povo, para que os ossos de um povo se junte aos ossos de outro povo e forme um povo só com um osso só. Deus está chamando-nos para unificar esses ossos. A casa de Israel voltar-se arrependida para Deus e juntar-se ao osso de Deus. Estando distante, nos decompomos, mas estando perto, nós crescemos e multiplicamos. No livro de Gênesis, capítulo 2 e verso 23, está escrito: e disse Adão: esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Essa será chamada varoa, porquanto do varão foi tomada. Adão declarou que a mulher que Deus deu para ele seria osso dos seus ossos, carne da sua carne. Em outra tradução bíblica, nós encontramos sangue do seu sangue, osso dos seus ossos, carne de sua carne, sangue do seu sangue. Então, isso fala de uma união ímpar, de uma união plena, de uma união perfeita. Deus está chamando um povo hoje para ser osso de seus ossos, carne de sua carne, sangue do seu sangue. Você viu na profecia de Ezequiel 37 que quando ele profetizou, cada osso tomou o seu lugar. Sim, cada osso foi tomando o seu lugar no lugar que ele era devido. E sob a profecia da mensagem do dia hoje, sob a profecia da mensagem da hora, cada osso tem que tomar o seu lugar devido no corpo de Cristo. Sim, Paulo diz aqui, ó, Coríntios 12, 20, um membro fora do corpo, ele morre. Um osso fora do seu lugar, ele se torna sequíssimo, como diz aqui em Ezequiel. Um membro fora do seu lugar, um membro em uma denominação, um membro no catolicismo, um membro do corpo de Cristo, no paganismo, ele morre, ele se torna como que num vale de ossos secos. Mas um membro no seu lugar, ele recebe a carne da carne de Cristo, o sangue do sangue de Cristo. E ele então é movido sobre essa influência, ele é movido sobre essa locomotiva poderosa, e ele é abençoado e ele é preparado para o dia da redenção. Esse é o tempo em que cada osso tem que juntar ao seu osso. Sim, amados ouvintes, você está nesta mensagem, você foi batizado nesta mensagem, você foi chamado para esta mensagem. Sabe por quê? Houve pessoas melhores do que você que não foram chamadas.
Mas sabe por que você é que foi chamado? É porque você tem o osso do seu Criador. Você tem a carne do seu Criador. Você tem o sangue do seu Criador. E quando Ele te chamou, você veio e juntou-se ao osso dEle, juntou-se à carne dEle, ao sangue dEle. E se tornou um exército poderoso, como diz aqui em Ezequiel 37, diz que foi um exército poderoso que se levantou ali. E aquele exército foi vencedor. Você já imaginou na sua mente aí agora um vale de ossos secos e o profeta chegando e falando a palavra? Aqueles ossos secos eram ossos de pessoas que haviam morrido sem Deus. Estavam sequíssimos. Já tinha passado o estado de putrefação. Só ficaram os ossos, as carcaças deles ali naquele vale. E de repente um profeta de Deus vem e diz que haja carne, que haja cartilagem nesses ossos, que haja vida, que haja espírito. E aqueles ossos foram tomando seu lugar, cada osso em seu lugar. Quem sabe muitos deles foram mortos, quebrados, mutilados. Mas não importa, quando Deus fala, cada osso tem que tomar o seu lugar. E o profeta Ezequiel falou, e cada osso tomou o seu lugar, e ali formou um grande batalhão. Mas precisava de espírito, precisava de vida. E ele profetizou de novo, e o espírito veio e formou aquele batalhão de um exército invencível. Sob o assim diz o Senhor. Não tem você agora mesmo desejo, meu amado irmão ouvinte, de juntar-se ao osso do seu Criador? Quem sabe você está na Assembleia, na Batista, na Presbiteriana, na Universal, seja qual for a igreja. Mas isso não tem lhe satisfeito ainda. Mas quando você juntar-se ao osso do Criador, quando você receber o assim diz o Senhor do profeta de Deus e vir para o lugar provido por Deus para adoração, você receberá a vida e você se tornará um exército invencível. Denominação, por mais boa que seja, nunca fará um homem, uma mulher vencedora, vencedor. Mas Cristo o fará quando ele receber a vida e juntar-se cada osso ao seu osso. Cada um que crê no único Deus verdadeiro, juntando-se ao outro que crê também no único Deus verdadeiro. E eu oro nesse instante para que você receba essa dinâmica, esta força, esta graça, para juntar-se ao osso de Hebreus 13:8, juntar-se ao osso de Isaías 53 e receber os benefícios desse osso poderoso, que é cura, que é saúde e que é vida abundante. Juntar-se ao osso de Atos 2:38, de Atos 10:48, juntar-se ao osso de São João capítulo 3 e receber o novo nascimento, e então ter a garantia para entrada nos portais eternos, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Não se pode mandar.